O avião presidencial pousou no aeroporto municipal Najib Demak por volta das 9h30 da manhã desta quinta-feira, dia 28. A bordo, o presidente Jair Bolsonaro, ao lado do senador Zequinha Marinho, o deputado federal Éder Mauro e outras lideranças que acompanharam a comitiva do presidente até Paragominas. Após desembarcar em solos paragominense, o presidente Jair Bolsonaro se encontrou com seus apoiadores na PA 125, de onde se deu início à tradicional motociata, realizada nas cidades por onde o presidente passa. Em um carro aberto, Bolsonaro percorreu por algumas avenidas de Paragominas, juntamente com milhares de motociclistas. Por volta das 10 horas da manhã, o presidente chegou ao Sindicato dos Produtores Rurais da cidade, onde já haviam outros milhares de apoiadores à sua espera. Ao chegar na arena do sindicato, o presidente passou pelo meio do povo. O presidente Jair Bolsonaro, ao lado dos ministros da Justiça e da Agricultura, entregou junto com o INCRA mais de 30 mil títulos de terras para agricultores e moradores de assentamentos de Paragominas e região. No palco, o presidente Bolsonaro fez questão de realizar o sonho desta garotinha, que pediu para lhe dar um abraço. O presidente colocou ao seu lado no palco, aonde ficou durante todo o tempo. Essa outra senhora também falou da alegria de receber o título das suas terras das mãos do presidente. Ele que governa o nosso país brasileiro e aí ajuda todo mundo. Esse venezuelano, que mora em Paragominas há 6 anos, foi visto pelo presidente com sua bandeira no meio da multidão e foi parabenizado pela vontade de ver seu país liberto das más escolhas políticas. Eu me sinto muito contento porque minha esposa e eu saímos da Venezuela há já 7 anos. Aqui em Paragominas temos morando 6 anos, graças a Deus. E esse negócio de comunismo, socialismo, isso não. Aqui, Bolsonaro é o cara. Você tem sonho do seu país se tornar um Brasil futuramente? Futuramente. Como venezolano, acredito que sim. Mas há que esperar o tempo, né? E em um futuro não muito longe, a gente poderá ir à Venezuela a visitar a família, entendeu? Porque a morar não, só aqui. Após pouco mais de 1 hora de evento, o presidente da República se despediu dos seus apoiadores e retornou a Brasília. O governo federal está reconhecendo a sua importância e o seu trabalho. Isso é quase que uma carta de euforia. São irmãos nossos, repito, trabalhadores decentes e ordeiros, que a partir deste momento produzem mais e melhor na sua propriedade. O dever, eu tenho que dizer que nenhum de nós faz nada sozinho. Em grande parte, tudo que eu faço passa pelo parlamento. E aqui alguns parlamentares nos acompanham nesse momento. Eu vou citá-los para que vocês conheçam quem está sempre ao nosso lado. Primeiramente, o nosso senador Zequinha Marinho. Meu velho colega, atualmente amigo no Senado Federal. O maior objeto de desejo do produtor rural paraense é título de terra. E nós estamos aqui comemorando exatamente isso. E aqui eu cumprimento o povo do agro paraense que faz jus a esse trabalho, porque está produzindo como nunca nesse estado. Nesse momento, o presidente Jair Bolsonaro está descendo aqui, ó. Está vindo aqui o presidente. Olha o presidente aqui, chegando. O pessoal recepcionando, é muita foto, muita gente tirando foto com o presidente. E ele, claro, sempre carismático e sempre atencioso à população, ao povo. O presidente tira foto com crianças, com idosos, com senhoras, com homens, com todo mundo. Ele é o presidente popular. Tá aí, vai saindo o presidente. Ele saiu rapidamente, acompanhado de deputados, do senador Zequinha Marinho, do deputado federal Joaquim Passarinho, do deputado Éder Mauro,
e o deputado delegado Caveira também, e várias outras personalidades que estão aqui nessa comitiva. Acho que é um dos principais projetos do governo, é fazer a regulação fundiária. Com isso nós trazemos paz no campo, desenvolvimento, geração de emprego e renda. É o que o brasileiro precisa, trabalhar com dignidade. Dinheiro tem, terra nós temos, nós podemos regularização fundiária. Nós estamos fazendo em 3 anos, mais do que os últimos 30 anos de governo. É 30 anos e 3, é isso que o governo Bolsonaro está fazendo. Aqui em Paragominas a gente viu gente com 93 anos, com 50 anos aguardando isso. Eu entreguei um dia desse redenção, uma pessoa, a primeira vez que foi no INCRA, foi há 40 anos atrás. Tentou tirar o título há 40 anos atrás. Recebeu ela, os filhos, os netos, e todo mundo chorando porque foi uma luta de 40. Hoje nós vimos gente com 30 anos. Quer dizer, é um absurdo um governo colocar as pessoas na terra e deixar 30 anos ali esperando o seu direito, que é o título de regularização fundiária. Parabéns, deputado. Parabéns ao presidente Bolsonaro. Conquistando o impossível pela fé. Valeu a pena essa presença do presidente aqui hoje. Valeu a pena e muito a pena. O Pará agradece. Vamos juntos vencer, Brasil! Deputado federal Edemauro também aqui presente. Edemauro, o que representa essa massa aqui para o estado do Pará, para o Brasil? Liberdade. Só isso.